Hoje eu vou utilizar o tira-manchas branco encardido nível baixo. Vai ficar 2 horas aí lavando. Travou, carregou pra cá. O jumento é pra você ligar, não desligar. Até com nível baixo hoje tá bom, milagre. As toalhinhas infantil. A estação também tá muito boa. Essa daqui tá excelente. Tira manchas. Mais sabão. Esse brilhante tem que higienizar.
Cadê o barulho da LTC, gente? Bem silenciosa, né? Maciante. Eu vou fazer duplo enxágue, vocês sabem como eu faço, né? Senta pra lá. Eu diluí esse downy um pouco na água, mas mesmo assim ele permanece grosso. Meu Deus! Bate mais. Tirar manchas é pra tirar manchas, não deixar de molho. Com uma mão só você segura o batedor da LTC07. E com uma mão só você consegue deixar ela lerda. Última agitação. Gente, eu gosto bastante dele. Ela é uma máquina bem boazinha. O que não presta mesmo nela é o nível baixo. Mas hoje até que ela tá fazendo bem, sabe? Mas eu não gosto do nível baixo. Até que hoje tá boa.
Mas o nível baixo dela é horrível pra lavar roupa. Tchau, tchau. Volto com vocês se der no final pra mostrar pra vocês, né? Que eu vou provar pra vocês que eu deixei ela fazer esse ciclo completo. Agora eu vou guardar aqui. Vou deixar ela com a tampa fechada e vou desaparecer daqui de perto. Programa jeans branco encardido. Ah, eu achei que era tira-manchas. Bom, gente, a LTC tá aqui. Já tá de noite, vocês vão me perguntar por que caralho essa máquina não acabou ainda. Porque eu saí pra dar uma volta com a minha cachorra e depois eu fui fazer uma trilha de bicicleta. E tipo assim, eu deixei a máquina ligada aqui sozinha, né? E eu ia deixar ela fazer o ciclo completo, porque essa era a minha intenção, né? Fazer o jeans branco encardido, porque eu nunca fiz. Eu já fiz o normal completo, que é 1h12, 1h10 por aí. Com roupas íntimas, que foi a carga passada. O jeans branco encardido eu nunca fiz. Então eu saí, minha mãe desligou a máquina. Eu cheguei, o botão dela tava aqui. Cheguei, já era noite já. E aí eu cheguei, já coloquei ela aí no branco encardido de novo. Aí tinha mais algumas peças de roupa, eu acrescentei. Aí tinha um short jeans da minha irmã, é a única peça que tá aí diferente de roupas íntimas. As meias já tá tudo branca, né? Mas eu vou deixar ela bater aí, que eu quero que ela faça um jeans branco encardido completo. Vou gravar uma agitação do molho. Bom, gente, lavagem concluída com sucesso. Ela começou a drenar agora. Programa jeans branco encardido. Começou a drenar. Ciclo completo concluído com sucesso. Agora, como que eu coloquei o amaciante aqui, né? Vou colocar ela aqui no turbo centrifugação. Depois eu coloco ela no programa rápido para ela enxaguar. As 2 vezes. Ok? Mas ciclo jeans branco encardido concluído com sucesso. O normal também foi desse jeito. Ela lavou o ciclo inteiro. Depois eu programei aí.
Agora então que ela se enxugou um pouco, eu passo para qualquer programa. Jogo um pouco de água nas roupas, enxago o fundo. Se bobear, eu rodando na mão ganho mais velocidade que LTC. Programa rápido. Ali é o furinho que vai a mangueira do pressostável. Aí consegui enroscar a trava dela. Um pouquinho de vinagre ajuda a cortar o efeito do sabão e enxaguar melhor. Passar ela pro rápido porque eu coloquei ela no tira-manchas para ela iniciar, porque ela ia demorar um pouquinho. Bastante grosso. Deixa essa água escorrer, vamos fechar a tampa e vamos ver como que se comporta. De boa. Ah, não. Voltou a água aqui em cima de novo, ó. E o que vai acontecer? Vai derramar pra frente ou não a água? Ah, derramando pra frente.
Devagar, abrindo a tampa. Aí desce água no compartimento de alvejante no de amaciante. Não dá pra eu vender LTC. Aciona, trava. Eu já tô deixando o negocinho aqui careca já. Daqui a pouco não tem mais como eu acionar. Ah, tá no programa enxágue centrifugação. Coloquei. Porque a centrifugação intermediária do rápido não presta. Aí pelo menos enxaguar centrifugar, ela dá uma centrifugada boa. Voltando então para agitação turbo. Ou a normal, né? Pode ser também. Agora então eu vou deixar ela desligada um pouquinho para fazer o molho amaciante. Bom, gente, acabei de jantar, coloquei as louças na lava-louça. Agora então vou voltar aqui e gravar LTC. Deixei, acho que ficou uns 20 minutos aí de molho. Agora então já vou passar ela para drenar. Vou deixar ela drenar um pouco de água primeiro para enxaguar uma mangueira que eu emendei aqui. Opa. Que eu vou reaproveitar essa água. Aí agora então eu vou colocar essa mangueira na CWS. Assim que ela começar a centrifugar, eu volto.
Centrifugação final 520 RPM. Finalizou. Porta aberta. Roupas bem limpinhas, bem lavadas. Ó, as meias estão limpinhas. Tava bem suja. Mas também, né, depois de ficar praticamente mais de 3 horas só fazendo a parte da lavagem, né, tem que ser impecável. Hoje até que deu uma lavagem boa, né, rendeu, então estão limpinhas. Só que tá tudo muito úmido porque a centrifugação de 520 dela, né, ó, chega a mão, fica brilhando assim de água remanescente. Até a próxima, tchau, tchau, fui.